Super dica para você que tem pouco tempo para estudar. Cara, tira o violão da capa, tira de cima do guarda-roupa, tira debaixo da cama, tira de dentro sei lá, do armário. E deixa ele sempre próximo, entendeu? Arruma um suporte de parede ou um suporte de chão e deixa o violão sempre pronto ali para você pegar a qualquer hora, entendeu? Porque se você deixar ele guardado, cara, vai ser muito difícil para você pegar. Você vai enrolando, enrolando, fazendo outras coisas, outras prioridades e vai deixando de lado, entendeu? Agora, se você deixar ali sempre próximo, vai ser mais fácil. Você vai estar vendo o violão direto e aí vai sentir vontade de pegar, tocar um pouco, fazer lá uns 20 minutos de treino, depois fazer outra coisa, aí volta, toca um pouco, toca umas músicas, passa um repertório, entendeu? Isso vai ajudar bastante. Essa é a dica. Deixa o violão sempre preparado para você pegar ele e tocar. Beleza? Essa é a dica de hoje. Valeu, tamo junto e é nóis.